ver como é ter um novo bebezinho na família. Vocês vão se divertir tanto com ele. Bebezinho, bebezinho, você é tão fofinho, você é tão fofinho. Bem-vindo à família, bem-vindo à família. Amamos você, amamos você. Está na hora do banho. O banho do bebê, o banho do bebê. É na banheira, é na banheira. Todos podem ajudar, todos podem ajudar. A lavar, a lavar. Venha, Joãozinho, você consegue? Joãozinho, está conseguindo! Ele está andando! Joãozinho, Joãozinho, comidinha, comidinha. Vegetais são bons, vegetais são bons. Para a saúde, para a saúde.
dentro da caixa e Bingo era o seu nome. B-I-N-G-O, B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. E Bingo era o seu nome. Levamos o cão ao veterinário pra ver se estava bem. B-I-N-G-O, B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. E Bingo estava bem. Ele precisava de um banho e Bingo era o seu nome. B-I-N-G-O, B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. E Bingo era o seu nome. Esse cão queria um lar e Bingo era o seu nome. B-I-N-G-O, B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. E Bingo era o seu nome. Agora ele é nosso amigo e Bingo é o seu nome. B-I-N-G-O, B-I-N-G-O, B-I-N-G-O. O nome dele é Bingo. Thank you.
sala de brinquedos, é hora de brincar. Temos muitos jogos, há muita coisa lá. Pegamos o que queremos e o resto vai pro chão. E quando enjoamos, não arrumamos não. Arrumamos tudo se a brincadeira acaba. Tudo em seu lugar, depois que terminar. Tudo colocar lá no seu lugar. Assim na próxima vez, sabemos onde achar. Organizamos tudo, nada fica no chão. Nada de bagunça, assim não pode não. Cada coisa em seu lugar, colocamos tudo lá. Tudo bem certinho para a hora de usar. Chamado Joãozinho, que adorava o seu bebê tubarão.
Mágica, Joãozinho. Quando estamos com fome, o que dizemos? Quero mais pra comer, por favor. Se queremos algo, também dizemos: por favor, muito obrigado. Quando a gente diz por favor, antes de pegar, tem de perguntar: oi, amigo, posso brincar? Quem é educado não esquece de dizer por favor e muito obrigado. Quando você quiser muito algo, usar boas maneiras é educado. Use sempre o por favor e o obrigado. São palavrinhas mágicas.
são palavrinhas mágicas. É sempre bom dizer obrigado. Que livro legal! É um livro de receitas. Está pronto para cozinhar, Joãozinho? Sim! Vamos lá! Pãezinhos quentinhos, pãezinhos quentinhos, gostosinhos e fofinhos, pãezinhos quentinhos. Trigo, manteiga, leite, açúcar e sal. E vamos fazer muitos pãezinhos quentinhos. Está tudo aqui! Temos que pôr 3 ovos na vasilha. Pãezinhos quentinhos, pãezinhos quentinhos, seguindo a receita dos pãezinhos quentinhos. Ovos na vasilha, conte 1, 2, 3 e continuamos com os pãezinhos quentinhos. Agora vamos começar. Sim. Canecas de farinha de trigo. Pronto? 1 e 2. Está quase pronto. Pãezinhos quentinhos, pãezinhos quentinhos. Joãozinho vai fazer pãezinhos quentinhos. Ele pôs farinha e ninguém viu. Seguem a receita dos pãezinhos quentinhos. Uma delícia! Pãezinhos quentinhos, pãezinhos quentinhos, crescem rapidinho dentro do fogão. Misturamos tudo e um pouco mais também. Enormes eles ficam, os pãezinhos quentinhos. Mamãe dedo, que cor é essa? É azul.
gostou, compartilhe com seus amigos. Se você ainda não tiver feito, clique no botão vermelho aqui embaixo. Inscreva-se!